Saibam quem é o Arcanjo Metatron. O Arcanjo Metatron é considerado um dos arcanjos mais poderosos que existe, é visto como um arcanjo supremo. Ele está sentado ao lado do trono do Criador. Ele é cultuado e celebrado nas culturas judaica, cristã e também no esoterismo. Dentro do judaísmo, em especial na Cábala, o Arcanjo Metatron é um porta-voz divino e um mediador de Deus com a humanidade. O nome Metatron significa mais próximo do trono. Tido como o Príncipe dos Serafins, também é conhecido como Príncipe da Luz Divina, Príncipe da Quinta Dimensão. Este último se dá devido à sua presença em arquivos ocultistas. Após percorrer o corredor arcturiano em seu veículo Merkaba, você chega à quinta dimensão. Você é recebido pelo príncipe da quinta dimensão, o Arcanjo Metatron. O Arcanjo Metatron possui grande responsabilidade e foi um dos principais encarregados da sustentação da existência do mundo e da luz. Sua origem é incerta. Alguns dizem que o Arcanjo Metatron surgiu no século I. Um judeu chamado Elisha ben Abunha teria recebido a permissão divina para entrar no céu, e lá se deparou com o Arcanjo Metatron sentado ao lado do trono divino, ação esta que era permitida apenas a arautos de Deus. Após se deparar com a cena, Elisha questionou e exclamou sobre a existência de dois poderes supremos no céu, julgando naquele momento a possibilidade do Arcanjo Metatron também ser um deus. Diante disto, o arcanjo recebeu 60 golpes de bastão de fogo, para provar que não era um deus e sim seu arauto. Outros dizem que o Arcanjo Metatron foi concebido de Enoque, pai de Matusalém. Este foi um importante personagem bíblico. De acordo com cabalistas, Enoque teria sido instruído pelo arcanjo que estaria mais próximo de Deus, o Arcanjo Metatron. As características do Arcanjo Metatron. Considerado um poderoso ser de luz, o Arcanjo Metatron aparece como um enorme ser de luz com a cor branca e brilhante. O Arcanjo Supremo da Morte e da Vida é visto como um mestre das crianças mortas prematuramente. O Arcanjo Metatron coordena o trabalho de todos os anjos e arcanjos. Ele não se coloca a serviço dos pedidos, mas se interfere e comanda as ações dos anjos em intercessão aos seres humanos. Não é aconselhado pedir nada ao Arcanjo Metatron, este é um arcanjo que se deve apenas agradecer. O cubo de Metatrônico é um dos componentes da Flor da Vida. Composto por 13 umacículos, que se ligam um ao outro por uma única linha reta, formando um total de 78 linhas. Derivado diretamente na Fruta da Vida, o cubo de Metatrônico é uma figura sólida. Sendo um glifo sagrado, o cubo de Metatrônico tem um forte significado e é utilizado por algumas pessoas como forma de proteção. O objeto simboliza a proteção contra poderes de demônios interiores e espíritos que não alcançaram a luz. Presente também em técnicas de meditação, o cubo proporciona qualidade de vida e auxilia no equilíbrio das emoções e dos pensamentos. O objeto é visto por muitos como um acelerador quântico para a elevação de corpo e alma. Mesa cristalina metatrônica é o resultado de anos de canalização e de estudos de ferramentas e técnicas de trabalho de equilíbrio interior para alcançar a cura. A mesa cristalina metatrônica proporciona a modificação da consciência e uma importante mudança consciencial. Utilizada para desbloquear e limpar as energias negativas originárias de encarnações passadas, a mesa cristalina metatrônica é muito utilizada em reorganizações espirituais. A canalização da mesa permite identificar novos caminhos com base nas diferentes áreas da vida. Utilizada como uma ferramenta de alteração de padrões negativos, a mesa oferece ao consulente a possibilidade de uma transmutação e transformação, permitindo acesso a uma realidade renovada.
A mesa cristalina metatrônica influencia nas energias externas, trazendo o abandono de antigos hábitos, vícios e situações que não precisam ter continuidade, sempre trazendo cura para o superior de cada um, conforme o merecimento divino. Poderosa oração ao Arcanjo Metatron. Para estabelecer uma conexão com o Metatron não são necessárias as velas. A relação com o Arcanjo Metatron pode ser feita de maneira diferente da feita com outros anjos e arcanjos, isso devido a seus poderes de liderança. Conheça uma poderosa oração para o Arcanjo Metatron. Arcanjo Metatron, luz de todos os serafins, com vossa sublime proteção primordial. Ajudai-nos a quietude de nossos espíritos, para dar-nos forças de continuar e vencer. Sempre em nome da verdade, iluminai-me sempre em todos os meus caminhos. Arcanjo Metatron, príncipe dos anjos e da luz, que usai vossa luz divina, ilumine o caminho de minha evolução, de acordo com o meu merecimento. Mantente-me sempre confiante e com fé em meus ideais. Eu estarei ao vosso serviço, pois devo ser digno de vossa proteção. Arcanjo Metatron, livrai-me de todas as impurezas sempre de acordo com o meu merecimento. Peço-vos que meus sentimentos sejam sempre elevados e exaltados. Arcanjo Metatron, príncipe do mundo e da quinta dimensão. Eu vos saúdo do centro de meu coração, para que dentro do meu merecimento tenha uma existência tranquila. E que minha vida seja assim designada, na luz para que eu possa trabalhar na expansão do amor entre a humanidade. Que eu possa dizer amém. Que assim seja. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Fiquem na luz.